Olá, seja bem-vindo ao canal Zé Meme, seu canal de humor aqui na internet. Peço que siga o canal e deixe seu like nos vídeos. Fãs de comédia, não saiam daí, hein? Agora o olho que o jubileu está esquisito hoje. Não, câmera já é de caminhão. Falando sério? Ih, rapaz. O que tá acontecendo aqui, velho? Era de se imaginar. É você, Satanás. Ixi, Maria. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Não, você é burro, cara. Eu me defenderai. É mesmo, é? E é porque é mesmo. Como é que faz a mudança de irmão, ó? Pra descarregar. Olha. Não entra, não. Nossa senhora, vai cair tudo. Ei, ei. Que tristeza. Eita lasqueira. Não entra sem discussão não, meu diabo. Me dá licença. Eu vou cagar. Não sei como é que tá. Tu tá fazendo errado. Não tô fazendo errado. É, tá bom. Claro que sim, é assim, Marcos, ó. Mas aqui não tá parando. É desse jeito aqui, que ó. Que desse jeito? O quê, Marcos? Você tá rebolando? Marcos, assim, ó, o jeito que tem que estar. Marcos, eu vou cair aqui. Então como é para. Que, como é que me vira agora? Não sei, tem que virar. Marcos, não dá, aí, ó. Pelo amor de Deus. Vai morrer. Cristo, Marcos, desgraçado. Para, se você não parar aí, eu não paro aqui. Vacina, meu Deus. Marcos. Tô, não tem nada. Marcos, Marcos. Me ajuda aqui. Como é impressionante, cara. Como vocês tentam me derrubar, cara. Me ajuda, Marcos. Me ajuda. Ai, Marcos. Marcos. Tchau. Opa, você chegou? Seja bem-vindo, meu amor! Ixi! Sabe abrir o portão e tudo, é uma moça, já direi! É claro! Só você, né, real?
Ô! Ai! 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 Luiz, pra mim tá cortando o teu queixo. Será que se você mexer no celular de uma maneira que ele fique menos inclinado? Eu não entendi o que ele falou. Não faz sentido? Sério. E aí você vai um pouco mais pra trás? Senta uma cadeira pra trás. Ah, agora eu entendi! Tá tudo bem? Não, tudo bem. Mentiroso! Que papo é esse, Willis? Enquanto estão falando de mim, eu tô numa rede em Cancún me balançando. Eu gostaria de não comentar sobre isso. Ai! Ai! Ai, ai, Álvaro! A minha chapa! A minha chapa! Que tristeza! Chapa na areia! A chapa dela voou. Que nojo. A chapa voou. O cara do camarão. Você não é tão bom assim. Aí, Olimar. Um mês de namoro. Oi. É verdade. Ops. Que isso, novinha? Vem, véio, você tá aqui, véi. Ah, tá bom. Um ano de namoro. É, foi. Foi. Desgraça, então tome também. Não, não. Ah, não vai ficar por isso. É uma gata desgraçada. Que onda é essa, meu irmão? Toma essa! Pera aí, tome agora! Bomba! Desgraça, novinha! Eu tenho um probleminha. E galera, massa, essa aqui eu tive que filmar, olha só. A alavanca tá sem a cabeça, beleza? Eu não entendi o que ele falou. Mas olha aqui onde que tá a cabeça aqui, ó. A cola, tá vendo? Colocou aqui pra não esquecer a posição da marca. O miserável é um gênio! Acho interessante, né? Eu falei, caraca, vou mostrar isso aqui pra galera Master Day, ó. Agora todas as peças se encaixaram! Não! Oh, não! Oh, não! Não! Comprou um negócio que era pra higienizar as escovas. O que que tem dentro do negócio? Bem, nessa escova mais nunca. Isso daqui dá uma cadeia. Eu gostaria de não comentar sobre isso. Não. Deus me defenderá. Depois do treino pesado, tô comendo só isso, uma porção de cada. Aham, sei. Fígado que eu tenho que comer, mais nada. A tia tá gravando, minha princesa. A tia tá gravando aqui o vídeo. Princesa, gente, é sério. A tia tá. Ela comeu Nutella que eu vi com. Você mentiu! Mulher. A tia tá gravando aqui um minuto. Bisnaguinha, ela comeu a tia tá gravando aqui. Olha.
Olha, tá vazio aqui, tá vazio. Não, tia tá gravando 2 minutinhos. E olha a colher, a prova de colher. 2 minutinhos. Mentira! Que a tia já agiu. A la siguiente persona. Passe pra cá, Yamar. Passe pra cá, Yamar. Eu tô passada, chocada. Escrama. É verdade. Uma morena dessa, eu dou cara, comida, roupa lavada, somos filhos e ainda deixa eu me trair ainda. Aí eu aceito, então. Aceita o quê? Faz. Eu aceito, não, eu, coisinha, você ouviu demais. Eu só falei as coisas que tava no manual lá do Franelinha, mexi com. Ixi, Maria. Boa noite para meus amigos que vão dormir sem tomar banho. Menes é demais, Zé Menes é legal.